Está bom, né? Estamos ocupados, guarda no lugar. Estamos ocupados. Estamos muito ocupados. Estamos aqui. Walter, como é que é? Você checa aí, Tete, hein? Checa aí. Como é que é, Gangol? Então, tu chegamos. Pronto. Sabe, Walter? Ih, bandeira aqui. Três câmeras, isso, pá. Três câmeras, isso, pá. Dança aí todo o corpo aqui. O show ainda não começou agora, mas você já gravou. E chegamos. Tal. Escolta, tá aqui conosco. Tirando foto, tirando alto. Manda blink! Sessão! Ei, é geral! Manda vestido, né? Você sabe? Vamos lá, quero sacar o nossa escola. Não falha, não falha. Temos que dar. Só conosco mais. Exatamente. Vamos sofrer nada. Nada. Estamos tem que segurar. Até a mantida. Valeu, comandante. Tá bom. Muito bom. Bandri. Bandas. A gente quer uma guarda. Walter, está aqui. Quarta. Garotas, 118. Quarta do Walter. Zesta. Não dá brilho. Então aqui, gente. Sexy. É Inter. Um, dois, três. Vamos dar ver daqui para ver se. A vista. Qual é a vista? A vista. Gostei da vista. Tete, cheguei. Atenção, passo do noivo. Atenção, atenção. O noivo, o noivo. Vibes, não vai prestar, já vou mesmo assim com o pé. Epa, pronto. Qual é o rumo? Qual é o carro? Ei, Manu, como é que é? Senhora, gente, estás linda. Entra do outro lado. Do outro lado? Deixa eu ver a gente. Como é que está, gente? Estou bem. Estás linda. Enquanto, vamos lá. Eu quero ver o barulho para o banner artista! Como é que é? Como é que é, pessoal? As câmeras aí, as câmeras! Passassas, não se tiram da cara. Passassas, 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 não se tiram da cara. Passassas, passassas.
up. Pull out the sock. Pull out the sock. Pull out the sock. Rub it on feet that day. I'm pull out the way. Depois do show, eu com a minha senhora agente. Estás linda, senhora agente. Thank you. E meu drip. Vai ver daí. Estou com o pé inchado. Tive que atuar assim meio descalção. Mas nada para mim. Estamos sexys. Estamos sexys. Estamos sexys. Estamos sexys. Estamos sexys. Não é isso? Sempre. Paulo.